E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. Hoje o vídeo é de unboxing de cartazes de cinema que eu comprei lá com o Paulo Júnior da Alternativa P&D. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho aqui à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica no vídeo, isso ajuda bastante o canal. Siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais e, claro, pega a pipoca, o refrigerante, o ingresso de cinema e vem comigo. Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos cinemas. E vamos abrir aqui que eu tô muito curioso para saber o que que tem aqui, porque olha, pessoal, eu vou comprando as coisas, como eu sempre falo, principalmente em termos de cartazes, e eu vou esquecendo o que que eu vou comprando, aí eu vou lembrando justamente quando eu recebo o lote de cartazes, seja do Paulo, seja do vendedor, aí eu vou me lembrando, ah, tá nesse lote, tá tal cartaz, ah, que legal. Olha só, muito bem embaladinho. Ele colocou aqui a proteção em plástico bolha. Ele me mandou brindes aqui também, vou mostrar aqui para vocês. Aqui vou deixar, ó. Ah, que legal, Paulo, valeu. Ele colocou aqui escrito brindes. Eu vou abrir por último para aqui para vocês. Deixa eu esvaziar para ver se não tem nada. Então tá, vamos começando a abrir assim essa embalagem, que são cartazes de cinema, mas me parece que tem cartazes de locador, mas acho que é só de cinema, não tenho certeza, porque agora vamos começar, já tá todos aqui, pessoal, estão todos aqui. Agora eu vou mostrar um por um dos que vieram e depois em seguida eu vou mostrar os brindes. Eu improvisei um pouco, pessoal, coloquei um porta-banner atrás, diminuí um pouco a intensidade das luzes e coloquei dois porta-posters, um em cima e um embaixo, para vocês verem melhor sem reflexo a arte desse cartaz. Para quem gosta, né, da saga Harry Potter, dos Animais Fantásticos, Os Segredos de Dumbledore. Olha só que composição legal, pessoal, o uso das cores, muito show, claro, é cartaz de cinema mesmo, vou mostrar aqui, ó, como vocês podem ver, ele está espelhado atrás, e esse é o primeiro cartaz, e agora vamos para o próximo, que também é de cinema. O segundo é esse aqui do Sonic Parte 2. Ele lembra, sei lá, um pouquinho as cores do 1, pelo menos. Eles respeitaram o azul e o vermelho, eles colocaram aqui, né? Como os personagens aqui. Temos Jim Carrey e temos aquela boa e velha montagem de Photoshop, mas mesmo assim são tantas cores assim que eu achei interessante essa arte aqui, com os créditos aqui embaixo. Normalmente eles não estão colocando muito os créditos nos cartazes, mas eu achei bem legal essa composição com o Sonic, depois lá no primeiro aquela polêmica do Sonic, não estava atendendo a expectativa dos fãs, então eles tiveram que refazer todo o filme, redesenharam todo o boneco e agora ele ganhou essa segunda versão aqui. E claro, esse cartaz aqui para vocês verem também aqui é de cinema. Vamos para o próximo, que também é de cinema. E finalmente na coleção, mais esse aqui do Jurassic World Dominion. Eu vou deixar aqui em cima no card todos os itens colecionáveis do Jurassic Park que eu tenho, que eu fiz um especial para vocês darem uma olhada na outra versão que eu tenho para esse mesmo cartaz. Essa versão aqui, claro, além do logotipo, do símbolo lá do Tiranossauro Rex, do T-Rex, inclui os personagens, aqui os novos personagens, né? Novos. E os três antigos aqui, originais do filme, muito legal. E claro, cartaz de cinema também. Eu acho que esse lote, pessoal, viram só cartaz de cinema. Mas se algum desses que eu vou mostrar a seguir forem de videolocador, eu vou falar para vocês. Então é essa arte do Jurassic World Dominion, que eu espero que seja lançado em Blu-ray, DVD, Steelbook, sim, enfim, em qualquer formato, que com certeza eu vou agregar aqui na minha coleção jurássica. O próximo é desse filme Catástrofe aqui,
Terremoto. Eu ainda não assisti esse filme. Fiquei bem curioso. Deve ser aqueles filmes para se ver assim no cinema mesmo. Pelo que demonstra aqui o cartaz de Terremoto. Achei interessante essas montagens aqui, com prédios caindo. Eu gosto quando eles colocam esses detritos, essas coisas assim, sabe? Pedaço de vidro, explosão nos cartazes. Mais ou menos assim pra pessoa entrar no clima. O filme foi lançado pela California Films. Bem interessante, a onda foi só o começo. Vamos ver o que foi o final. E olha esse daqui, pessoal, Doutor Estranho. Eu tenho o primeiro filme em Blu-ray 3D. Espero que esse aqui seja lançado também em Blu-ray. Não sei se em 3D. Mas tá aqui, de qualquer forma, o cartaz de cinema. Olha, pessoal, é um espetáculo essa arte aqui, com esses fragmentos que eu sempre gosto, como eu mencionei, com os personagens, assim. É perfeito. O colorido dele também, eu fico assim louco quando eu vejo esse material. Quando eu fui ver esse filme em cartaz no cinema, quando eu já vi o cartaz assim, eu digo, meu Deus do céu, como é que eu faço pra roubar? Mas agora ele já tá aqui na minha coleção, valeu, Paulo. Tá aqui o Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Vamos para o próximo. E olha só esse cartaz, pessoal, essa versão de O Rei Leão, do live action. Eu tenho o Steelbook aqui na minha coleção. Inclusive, eu tenho o cartaz que lembra, acho que um pouco, essa arte daqui. Mas olha só essa arte aqui que eles fizeram, que quem assistiu o filme, quem conhece a história, já sabe. Olha só a expressão nos olhos. É uma animação linda. Eu já assisti isso no cinema. Chorei já na abertura, sou meio manteiga derretida. Também chorei na hora de ver o Blu-ray, de assistir o Blu-ray aqui, desse Steelbook, com o Mufasa e o Simba. Olha só, pessoal, que foto linda aqui. Que imagem linda, resume todo o filme aqui nesse cartaz maravilhoso, também de cinema, com fundo branco, bem simples, mas captou toda a essência da história. Muito bonito, muito legal. Vamos pro próximo. Da série Filmes que não assisti, mas já tenho cartaz, um deles é esse Bloodshot com Vin Diesel. Eu também curti a arte, achei bem colorida. Foi assim, mais é pelas cores mesmo, achei bonito o cartaz. E resolvi incluir aqui no pacote desses cartazes cinematográficos. Legal, não tem muito o que dizer, pessoal, porque eu não assisti o filme. Mas são dos produtores de Velozes e Furiosos, então eu acredito que siga aquela linha, enfim, de filmes de ação, apesar de isso aqui ser baseado nos quadrinhos. Mas vamos para o próximo. Mais um filme de ação misturado com comédia, talvez. Esse aqui com a Sandra Bullock, Cidade Perdida, e com Channing Tatum. E olha só, pessoal, já promete, olha só que ela tira uma porrada e bomba com esse monte de explosão, esse monte de gente. Eu sei, pode ser um cartaz um pouco poluído, eu gosto daqueles cartazes mais simples, ou aqueles desenhados, ilustrados, ou aqueles que tem bastante composição, mas não tão exagerada. Mas esse aqui eu peguei mais por causa do exagero mesmo, que eles colocaram um jeito de colocar, resumir, talvez todo o filme em imagens, que onde a gente olha, aqui tem coisa, aqui tem cascata, tem furacão, sei lá, um vulcão aqui, tem um Harry Potter, tem a Cacau Protásio, mentira, não é ela, tem um bode, tem o Brad Pitt, ou seja, uma mistureba. Isso achei divertido nesse cartaz e por isso que ele veio parar aqui na minha coleção. E agora vamos para o último cartaz de cinema e logo em seguida os brindes que o Paulo me enviou. E finalizando os cartazes de cinema, Top Gun Maverick, pessoal, talvez o melhor filme de 2022, na minha humilde opinião, até agora, foi o melhor filme que eu assisti no cinema. Inclusive, eu vi esse no IMAX e o som, a imagem incríveis, é nostálgico, enfim, a gente não vai discutir filme, só o cartaz. Bem simples, Tom Cruise, Top Gun, deu, acabou, todo mundo sabe do que se trata. Agora, claro, eu já tenho ele na minha coleção, o primeiro. Eu espero que ele seja lançado em Blu-ray, quem sabe, hein? Vamos esperar e torcer para que venha um Steelbook, quem sabe. E agora eu vou mostrar para vocês os brindes que o Paulo me deu. Já ia abrir, pessoal, sem mostrar para vocês, então tá aqui novamente, brindes. E agora vamos abrir para ver quais são, que são cartazes também. Ah, são mini cartazes, pessoal. Eu vou mostrar para vocês um por um.
Eu vou mostrar rapidamente, então começa com esse daqui de Na Cama com Vitória. Não, não é Cama com Madonna, Na Cama com Vitória. Muito legal, bem simplesinho, tá novinho, pessoal. Vamos para o próximo. A Vida em Espera, com Bryan Cranston e Jennifer Garner, lançado pela California Films. Que interessante eles lançarem cartazes assim, desse tamanho. Não sei se isso aqui foi lançado no cinema, ou se está lançando em streaming, ou sei lá, em DVD. Eu achei curioso lançarem cartazes em tamanho menor, assim, porque o que eu saiba até então, a Warner lançou alguns para o It, alguns filmes assim, na época do lançamento em mídia física, mas não sei que eles pararam de vez de cartazes para mídia física. O próximo é esse aqui com a Sigourney Weaver, Vingança, com a Michelle Rodrigues. Olha só que legal, pessoal. São pequenininhos, são bem legais comparados, né, ao cartaz do original de cinema grande. Mas tá contando, são cartazes. Muito obrigado, Paulo. Eu tenho também cartazes menores aqui na coleção. A grande maioria também são de locadora. Na época que as locadoras, né, ganhavam os cartazes, enfim. Agora tá tudo difícil, agora não estão mais... Quando lança um filme em mídia física, já vem sem cartaz mesmo. O próximo é Era do Escuridão, bem legal, olha só. Lembra muito o formato de cartazes assim, mais para cinema alternativo, sabe? Cinema independente, ou os cartazes de filmes de mostra, enfim. Muito interessante, muito legal. Gostei desses cartazes, apesar de, confesso, que a grande maioria dos filmes aqui eu não conheço. Mas o que está em jogo aqui nesse vídeo são os cartazes. As artes dos cartazes. O próximo é esse aqui, Friends, François Ozon. Também coloque aqui embaixo nos comentários se vocês já assistiram algum desses filmes aqui. A maioria, pessoal, foi lançado pela California Filmes. Mais um aqui, nós temos O Preço da Liberdade. Olha só que bonita essa arte aqui, essa paisagem. Vale a pena lutar por ela. Interessante também. Roadside, também distribuído pela California Filmes. E o último cartazete, que eu chamo de cartazete, né, porque é pequenininho, é esse daqui, O Jantar, olha só, com Richard Gere e Chloe Sevigny do Kids também, olha só, que legal. Então esse daqui encerra os brindes, Paulo, muito obrigado. E caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho aqui à sua direita e faça sua inscrição. Ative o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar. Dá aquela curtida cinematográfica no canal. Compartilhe com outros cartazes maníacos, não sei como é que se diz. E siga ontem nos cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhada aqui à sua direita que tem muito vídeo legal. Nos vemos no próximo. Até lá!